Fala seu nome aí pra galera. É Paulo Tadashi. Ele vai testar aqui o Jet. É o Jet que dá a Back 11. Da hora. E aí vim na Paulista fazer um test drive aí. Demorou. Ah, vamos lá. Pode ser mais tipo no shape, aí. Por exemplo, peso. O que você tá achando do peso? Coração meu, um pouco mais pesado. Eu não sei se isso é bambu ou não, mas isso aqui, é por meio, exemplo, é meio pro canadense, ele é pesadinho. É meio pois aqui. É, um pouquinho mais pesado, mas é pelo formato, né? E o concave, você consegue sentir aí de boa? É, eu senti, pegou bastante pra mim, tipo, o meu aqui ele fica reto, aqui eu tenho que ter um concavezinho pra... Você sente, especialmente tipo, aqui nas pontas. Isso. Ele é bem pra fora. Bem. E aí, por exemplo, se você for tirar um slide, alguma coisa do tipo, isso vai te ajudar a segurar seu pé pra você conseguir fazer, exatamente. Tipo aquela alavanca, né? Exato. Tá ligado? Ah, mano, eu achei da hora. Tá legal? É o que eu pesquisei, tipo, esse modelo aqui de shape é muito mais pra dar mais estabilidade, tá ligado? Sim. É um shape voltado mais pra free ride, pra downhill, não tem nose nenhum, tail nenhum. É mais pra, tipo, você pegar a velocidade e conseguir ficar firme e preso aí dentro. Tô louco, mano, tô louco. Mas curtiu? Foda. Aqui da Paris, né? Nossa. É. Sonho. Louco, velho. Dá um follow aí pra galera. Falou, velho. Nóis. Valeu, cara. E aí, galera, tô curtindo o shape aqui, tá bem legal. Eu tô na Paulista de novo, então é um domingo. E pra não ficar aquela coisa chata de sempre, eu passei normalmente, resolvi me aventurar pelas suas paralelas. Senta, pai, senta. Senta, pai. Vai, faz pose. É um bundão, mano. Só tem cara de... Cansou? E agora, vamos entrar na FNAC para procurar livros. E aí galera, bem-vindo a mais um vídeo aqui no Mundo de Bob. E deve ser muito estranho vocês estarem pegando a introdução no meio do vídeo. Hoje eu resolvi brincar um pouco. Então, vocês já tiveram as cenas de eu testando este long lá na Paulista. Foi muito legal,
Foi muito divertido, não tive problema nenhum. E o meu vídeo anterior foi o vlog indo na Plimax. A Plimax que me forneceu esses três shapes. Eu tô testando um deles, a ideia era vender os outros dois. E isso vai ser posto em prática daqui a pouco. Então, para vocês ficarem sabendo do valor do shape, ou talvez eu consiga outros modelos, etc., vocês têm que me seguir no Facebook. O link do meu Facebook está na descrição deste vídeo. E como é que funciona? Bem, eu já tenho uma pasta lá de coisas que eu vendo. Então vocês vão lá, vocês vão nos meus álbuns. Vai ter um álbum só com peças de venda. No momento os shapes não estão lá ainda. Eu acho que semana que vem os shapes já vão estar. Mas lá tem rodinha, tem rolamento, tem uns truques aí de cruiser, enfim. Então, pra quem tem interesse em algumas peças que eu tenho, vão lá. Beleza, mas vou falar um pouco mais sobre o shape que eu usei no começo do vídeo. Que foi esse daqui. Esse daqui é o Mod Rocker. Ele tem 36 polegadas e meio, 8 lâminas de maple canadense. Eu já tive uns 2 ou 3 inscritos me falando: ah, o problema dos shapes da Jet é que não tem concave. Cara, esse daqui tem muito, muito concave. Eu montei ele com Trux Paris 50 graus, roda 70mm, Butterballs, Sector 9 e rolamentos Loaded. Pra quem não decorou ou não entendeu os nomes em inglês, todo o setup desse long também tá na descrição deste vídeo. Ah, e parafusos Honda. Então, minha primeira impressão foi: cara, dá vontade de você pegar isso daqui e descer uma ladeira louca dando uma porrada de slide, porque o shape parece que foi feito pra isso. O concave dele segura muito o seu pé, ele te dá uma puta segurança. E o tamanho, 36 polegadas e meia, ele não é muito grande, tá? Só que é o ideal, na verdade, pra um pouco de downhill e freeride, que você fica mais encolhido ali dentro. Não, você não consegue fazer quase nenhuma manobra aérea, então shove-its, ollie, flips, etc. Porque tem pouquíssimo nose tail, um dedo pra ser mais exato. É um shape simétrico, então os dois lados são iguais, né? Não importa qual que é a frente e qual que é atrás. E foi isso aí, tipo, eu gostei muito, recomendaria sim o shape, usaria o shape mesmo. Daqui a pouco eu faço o pulinho que eu sei que vocês querem ver. E cara, realmente gostei. E agora, a hora do pulinho. Eu já falei pra vocês várias vezes, o maple canadense ele não é flexível. Então esse shape vai ser bem rígido e o maple é muito resistente. Então eu tenho certeza que não vou ter problemas com isso. Agora, o gráfico que eu mais gostei foi desse daqui. O nome dele é Transporter, é o nome do modelo. Ele tem 39 polegadas, 9 camadas de maple canadense. Tem esse desenho muito louco na parte baixa. Ele é um drop-through, quer dizer que o truque passa pelo shape, deixando o long um pouquinho mais baixo. E com isso, deixando ele um pouco mais estável. Além dele ser drop-through, puta, eu não sei se vai aparecer aqui pra vocês. Se eu tentar usar uma parte escura. Aqui, tá um pouquinho mais alto que o meio, tá vendo? Eu acho que não chega a ser um drop-down, porque é pouca coisa. Porém, a região do truque tá mais alto do que a região onde fica seus pés. Então isso dá uma sensação maior ainda de estar mais baixo, de mais estabilidade, mais conforto para você fazer longas distâncias remando. Então, cara, é um shape muito bacana. Com cale, muito legal também. E ele tem meio que uns pockets aqui nas pontas. Pockets, que eu já falei em diversos vídeos, é um cantinho fundo para você prender seu pé. Então, seu pé vai ficar bem travado ali, bem seguro. É um shape voltado para passeios, se você quiser. Freeride também, downhill. Peso, legal, leve, especialmente considerando que são 9 lâminas. Acabamento, muito legal. E eu ia testar esse shape, sinceramente eu ia, porque eu queria ficar com ele.
Mas, pensando em vocês, eu falei, não, beleza, vou ficar com outro shapinho. Vou botar esse daqui pra vender. E por último, o shape se chama Revolver, que é este daqui. 38 polegadas, 8 lâminas de maple canadense. Agora, qual que é a parte mais legal desse shape, na minha opinião? É que ele tem nose e tail. Então você consegue fazer um shove de boa, entre várias outras manobras. Ele é um drop through, então o truque passa pelo shape também. Você pode montar ele top mount se quiser, então o truque debaixo do shape. Ele tá preto aqui porque é a lixa, tá? Não cortaram a lixa e, enfim, é só a lixa. Mas, eu sou muito sincero com vocês e vocês sabem disso. Então, o que acontece? Por que eu não usei este shape, já que ele faz mais o meu estilo? Eu tive um probleminha com este shape. O probleminha foi... A furação pro truque tá com problema. Tá com uma falha de 2 milímetros. Só que 2 milímetros é o suficiente para não conseguir passar os 4 parafusos e encaixar o truque. Então, infelizmente, eu vou ter que trocar este shape. Quem vai ver vocês em vários vídeos, esse tipo de coisa costuma acontecer. Felizmente, falei com a Primax, eles vão trocar o shape. Com certeza, o próximo shape vai ter um encaixe perfeito, da mesma maneira que esse daqui teve um encaixe perfeito. Então, estou sendo transparente com vocês. Tive um probleminha, infelizmente não pude usar, queria muito. Não deixa ser um shape muito, muito louco. Esse aqui, diferente dos outros dois que é voltado mais para o freeride, esse aqui eu acho que está mais voltado para o freestyle. Então a gente consegue fazer umas brincadeiras bem legais. E esse foi o review de hoje. Então, gostei muito. Quero agradecer a Plimax pela possibilidade de conhecer e de testar essa marca. Os dois shapinhos aqui, esse eu vou trocar, mas estarão disponíveis à venda no meu Facebook, então me sigam lá. Me sigam também no Instagram, porque eu tirei foto desse shape, coloquei no Instagram, o pessoal gostou bastante. E o link do Instagram também está na descrição deste vídeo. E esse foi o vídeo de hoje, galera. Então, se vocês gostaram, dê um like, compartilhem. Se tiverem dúvidas sobre shapes ou sobre um long de vocês, enfim, qualquer coisa, pode me escrever, vou estar respondendo a todos vocês. É isso aí, até a próxima.